Geladeira Consul Frost Free fazendo barulho. É por conta desse gelo aqui, ó. Aí o que que acontece? Esse gelo aí, ele acumula por trás desse plástico e ele fica tão espesso que esse gelo vai começar a pegar no ventilador. Aí fica fazendo um barulho durante a noite. Geralmente é durante a noite. Aí o que você deve fazer? Só coloca um ventilador para o gelo derreter. Pronto, tá resolvido o problema. Não precisa chamar técnico nenhum.